Brought to you by My 11 Circle. Win first prize Mahindra Thar. Download the app now. Eu, na minha vida, o timing é sempre o timing. Obviamente vocês estão do vosso lado, é fácil opinar, fácil escrever, muitas vezes verdades, muitas vezes mentiras, ou a maior parte. O timing para mim é o meu timing, eu não tenho que pensar naquilo que os outros pensam. Tenho a certeza absoluta que não vai influenciar naquilo que a seleção quer. Todos os jogadores me conhecem, os treinadores, o staff, os presidentes, os roupeiros, toda a gente me conhece. E sabem aquilo que eu sou, sabem aquilo que eu penso, conhecem-me desde os 11 anos. Não serão influenciados pelo aquilo que os outros dizem ou pelo aquilo que os outros escrevem. O grupo está blindado, o grupo está bem, eu noto que o grupo está confiante, é um grupo unido, é um grupo que quer muito esta competição. Nesse do Bruno Fernandes foi mais uma que infelizmente correu-vos mal outra vez, ou mais uma, vocês até não falham muito, mas foi mais uma, que foi simplesmente, fiz uma brincadeira com ele, que a minha relação com ele é excelente, que foi que eu perguntei, porque ele chegou tarde, porque o avião teve um atraso e tal, ele chegou tarde e perguntei se ele vinha de barco. Fernandes, mais a sério, para se dizer, sério para já, e essa é uma nota já desde nada mais do que um trabalho. Neste caso, na pergunta que me fizeste, ser direto, gostava de ser eu, fazer o checkmate contra ele. Vamos ver, espero que isso seria bonito acontecer, já que aconteceu num jogo de xadrez, no futebol seria mágico. मेरे साथ जुड़िए मनाने के लिए क्रिकेट का सबसे बड़ा त्योहार मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब जानने के लिए हर अपडेट लाइव एनालिसिस स्पेशल इंटरव्यूज डाउनलोड कीजिए स्पोर्ट्स द कैप